Ei, que a graça e a paz do Senhor Jesus seja sobre você. Eu quero te pedir um momento da sua atenção, porque Deus, ele quer falar contigo aqui agora. Lá em Tiago, capítulo de número 3, e o versículo de número 16 está escrito desta forma: Pois onde há inveja e ambição egoísta, aí há confusão e toda espécie de males. Você tem sonhos? Você tem projetos? Tome muito cuidado. Tome muito cuidado para quem você anda contando os seus sonhos. Tome muito cuidado para quem você anda contando os seus planos e os seus projetos. Você se lembra da história de José? Se não fosse Deus, usando Rubem, o seu irmão mais velho, José estava morto. Se não fosse a intervenção de Deus, José estava morto. Porque o plano da maioria dos irmãos de José era matá-lo. Mas Deus, ele usou o Rubem e deu uma nova ideia para jogar José dentro do poço. Ei, tome muito cuidado. Porque nem todos que dizem ser seu irmão, nem todos que dizem ser seu amigo, nem todos que estão ao seu redor, à sua volta, que pergunta quais são os seus planos, que pergunta quais são os seus sonhos, que querem saber de você, nem todos eles são verdadeiros. Muitos, muitos são invejosos. E muitos torcem para que os seus planos, os seus projetos venham a dar errado. E a Bíblia vai nos dizer em Tiago 3,16, preste bem atenção, aonde há inveja, aonde há ambição, ali há toda espécie de males. Ali há confusão. Então tome muito cuidado. Tome muito cuidado. Tome muito cuidado. Eu vou repetir de novo. Tome muito cuidado. Grave isso aqui dentro do teu coração. Grave isso aqui, ó, dentro do teu peito. E preste bem atenção. Nem todos que pergunta de você, nem todos que querem saber dos seus planos, dos seus projetos, realmente quer que eles se realizem na sua vida. Então, se você tem sonhos, você tem projetos, se você tem planos, olha, o melhor a fazer é falar com Deus. É dobrar os seus joelhos e falar somente com o Senhor. Se você for fazer algo na sua vida, fale com Deus. Fale com o Senhor. Porque Ele sim é verdadeiro e quer te abençoar. Tá bom? Fique com esta palavra e que o Espírito Santo do Senhor venha falar melhor ao teu coração. Deus abençoe. Fique na paz.